Olá pessoal, Marcos Silva com mais uma dica, boa tarde. Só estou com o Onix aqui, 25 mil km rodado, tá? E o cliente reclama de barulho na suspensão dianteira do lado direito. Eu verifiquei todos os apertos, dei todo um aperto na suspensão, nas buchas, no agregado, terminal de direção, bieleta. Retirei aqui para ver se estava com barulho, tudo certinho. Tá com uma folga, pequena folga no batedor, no amortecedor, pouca coisa, mas para minha surpresa, na hora que eu fui tirei, desacoplei o amortecedor da manga de eixo, que só movimentei, ó. A haste do amortecedor, ó, com essa folgazinha aqui, ó, tá? A parte interna, barulho interno do amortecedor. E a pancada lembra a pancada da bieleta, como se fosse pancada na própria bieleta, folga na bieleta, mas o problema aqui, ó, é na haste do amortecedor, tá bom? Então aqui, substituição dos amortecedores dianteiros da suspensão dianteira do Onix 2022.